aulas com a Giga. Material escolar com os melhores preços, só a Giga tem. Na Giga você encontra a maior variedade em mochilas. São vários modelos, tamanhos, cores, estampas, com preços a partir de R$19,99. A maior variedade em cadernos também está na Giga. Caderno 10 matérias, 200 folhas, só R$9,99. E mais, na Giga você ainda parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros dos cartões. É isso mesmo, 12 vezes sem juros. Ô Carlão, essa parede aqui vai pintar de qual cor? Essa aqui, ó. Verde sereia do mar. Verde sereia do mar. Ouve o mar, ouve o mar. Esquisito, hein? Latex VeloMais, lata 18 litros, apenas R$269,90. Tinta para piso Velotex, lata 18 litros, a partir de R$194,90. Casa das cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa por você. Preço baixo é aqui na Sete Farma. Entregamos em toda a cidade no conforto de sua casa. E ainda, na compra acima de R$100, você concorre a uma explosão de prêmios e um carro zero quilômetro. Fone 3524-0730 e WhatsApp 99185-5418. TVC agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do celular. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Unique, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. TVC agora. TVC com muita notícia e informação. A sua participação, mais uma semana começando, que seja uma semana abençoada para você, para toda a sua família, de muito trabalho, aprendizado, crescimento, evolução e sucesso, logicamente. É o que eu sempre desejo para você, amigo e amiga, telespectador, telespectadora, que está sempre junto com a gente aqui na tela da TVC HD, canal 13.1. Não esquece, tá, meu povo? Estamos ao vivo pela TV, mas também transmitindo simultaneamente pelo rádio. Alô, meu povo do rádio, que maravilha estar com vocês também. Cultura FM 106,5 e também, simultaneamente, também, olha que legal, pelo Facebook. Anota aí a nossa página no Facebook, ó, facebook.com/culturaTVC. Mas, além dessa, também tem facebook.com/JPNews, que é o nosso portal também de notícias aqui de Três Lagoas. Não esquece, compartilhe a nossa live, que o seu compartilhamento sempre nos ajuda demais a divulgar o nosso programa, a nossa programação, mas também as notícias de Três Lagoas e de toda a região da Costa Leste. Beleza? E olha, se você ainda não me segue no Instagram, tá aqui, @RudineyVieira. Vamos aos destaques do nosso TVC de hoje. Atenção, porque escolas municipais se tornarão polos para a vacinação infantil. Kelly Martins. Olá, Rude. Muito bom dia para você. Bom dia a todos. Hoje eu trago informações do setor de educação. É que o retorno das aulas será mantido 100% presencial aqui em Três Lagoas, na rede pública de ensino. Então, a partir de hoje, algumas escolas municipais já se transformam em polo de vacinação contra a Covid-19. Então, daqui a pouquinho eu volto trazendo todos os detalhes. Muito obrigado, Kelly. E olha, a gente também vai ver o perfil dos pacientes internados com a Covid-19 agora, nessa nova onda, ou seja, terceira ou até mesmo quarta onda da Covid-19. Tati Simão. Olá, Rude, bom dia para você, bom dia a todos. Daqui a pouco no TVC Agora, uma reportagem que vai mostrar o perfil do paciente que está precisando de internação por conta da Covid. Só um spoiler para você, 80% da taxa de ocupação na UTI são de pessoas que não tomaram a vacina, viu? Os detalhes já já no TVC Agora. Muito obrigado, Tati. E agora vem comigo também, que uma imagem de uma abordagem policial tem gerado bastante revolta nas redes sociais. Enche a tela, Mateuzinho, para mim, por favor, porque
Essa imagem viralizou do final de semana, a Polícia Militar fazendo uma abordagem a uma situação bastante inusitada. Daqui a pouco as informações completas para você. O rapaz está caído no chão, abordado, foi ali dominado, pelo menos no primeiro momento, por pessoas que estavam passando pelo local. A Polícia Militar chegou até onde estava acontecendo essa confusão, esse desentendimento. O rapaz ali, não entendo por que, saiu rodando. Olha o chute. Consegue voltar aqui para mim, por favor? Só um pouquinho, Mateuzinho. Volta lá, no momento que a Polícia Militar chega no local. Presta atenção, minha gente. A Polícia Militar chega, olha aí, a viatura. Lembrando que eu sempre parabenizo aqui o bom trabalho da Polícia Militar. Mas também, quando há excesso, a gente não tem problema nenhum de mostrar aqui também. E essa imagem viralizou, tem ganhado bastante repercussão, principalmente, óbvio, pelas redes sociais. O policial chega, o rapaz ali, ele começa a girar, se arrastar aos pés do policial, que pisa no pescoço e em seguida desfere esse chute aí em direção a esse rapaz aí que está no chão. Já a Lorane, da Rádio CBN, vem ao vivo com a gente para justamente trazer e explicar o que foi que aconteceu, todo o contexto dessa abordagem e, logicamente, também, além da repercussão, o que, que a Polícia Militar do Estado do Mato Grosso do Sul disse sobre essa abordagem, que no mínimo houve ali um certo excesso, ou talvez até mesmo... Oi? Fala. Ok. E também até mesmo, talvez, um excesso e até um despreparo, talvez, da polícia, do policial militar que fez essa abordagem. Talvez não soube corretamente abordar ali o rapaz que estava caído no chão. Dai Oliveira também, nossa querida patrulheira, vem ao vivo trazendo o destaque dela de hoje nesse primeiro bloco. Dai, é com você, minha querida. Oi, Rude, bom dia a você, bom dia a toda a audiência do programa TVC agora desta segunda-feira. Já eu trago informações a respeito do mutirão realizado pela Secretaria Municipal de Saúde aqui do município para agilizar a fila de quem precisa fazer exames, eletrocardiograma, endoscopia, colonoscopia e ultrassonografia. Já todas as informações desse mutirão da saúde aqui no TVC agora. Rude. Dai, obrigado, nossa querida patrulheira rodando também a cidade, as ruas aqui de Três Lagoas, para te deixar bem informado. E tem muito mais. Final de semana em Três Lagoas teve um alto número de furtos registrados. Infelizmente, este é um mal que a nossa cidade acaba sofrendo. E atenção, estão abertas as inscrições para o projeto Viver Bem, programa que é 100% gratuito, voltado para o tratamento de pessoas com obesidade ou sobrepeso. Já as informações para você também aqui na sua TVC, no seu TVC agora. E o DENIT marca audiência pública para tratar da construção da travessia na BR-158. E o anúncio, hein? Da venda da UFN3 para um grupo russo, o grupo Acron, movimentou o cenário político e também econômico, não só no estado do Mato Grosso do Sul, mas também em todo o Brasil. E, obviamente, tem muito mais, tem a previsão do tempo e a sua participação, minha gente. Através das nossas redes sociais, facebook.com/culturatvc ou JP News. E também não esquece que nós temos o nosso WhatsApp à sua disposição. Manda sua mensagem para cá. 992344539, tá na tela para você anotar, salvar na sua agenda, mandar sua foto, mandar seu vídeo, mandar sua sugestão de pauta. Muitas vezes tem algo te incomodando, te atrapalhando, conta com a nossa equipe que a gente vai comprar a sua briga. 992344539, esse é o nosso canal direto de comunicação entre você, amigo, amiga telespectador, em casa, no trabalho, onde quer que você esteja nos acompanhando, aqui com a nossa produção. Nossa produção de jornalismo está atenta e aposta, aguardando a sua mensagem, então. 992344539. Participe! Gente, no último final de semana completou 3 meses de Piracema. E a 6ª Companhia de Polícia Militar Ambiental divulgou um balanço das operações realizadas neste período de defeso. A reportagem é do Israel Espíndola. No último final de semana, completou 3 meses do período de defeso, quando é proibido a pesca nos rios de Mato Grosso do Sul. A 6ª Companhia de Polícia Militar Ambiental aqui em Três Lagoas autuou neste período 7 pessoas e aplicou aproximadamente R$ 5.000 em multas. Vale ressaltar que o período de defeso termina no próximo dia 28 de fevereiro e a pesca estará liberada nos rios da Costa Leste no dia 1º de março.
O período de defeso começou em novembro do ano passado, quando é proibido qualquer tipo de pesca nos rios de Mato Grosso do Sul. Este período serve para a proteção dos peixes quando estão na época da reprodução. Durante esta temporada, a 6ª Companhia de Polícia Militar Ambiental de Três Lagoas intensificou as fiscalizações nos rios e, de acordo com o sargento Bersanetti, antes deste período, foi intensificada as campanhas educativas e o saldo é positivo. A Polícia Militar Ambiental, do modo geral, no estado de Mato Grosso do Sul, ela intensificou a fiscalização terrestre e fluvial no período que antecedeu a Piracema, para ter a conscientização das pessoas que fazem o uso da pesca, tanto como lazer, como os profissionais. Então, devido ao trabalho muito bem feito, durante o período da Piracema, foi intensificada também a fiscalização, porém, as autuações, para nós aqui, diminuiu consideravelmente. Então, a gente vê como um saldo positivo, principalmente nessa nossa região aqui, que é banhado pelo Rio Verde, Rio Sucuriú e Rio Paraná. A Polícia Militar Ambiental também intensificou neste período as fiscalizações terrestres em ranchos e acampamentos e nas estradas, onde foram autuados 7 pessoas e aplicado aproximadamente R$5 mil em multas. Foi intensificada a fiscalização aqui, principalmente acampamentos, ranchos que ficam à beira do rio, estradas vicinais, estradas estaduais e nas BRs, para fazer a conscientização, orientação e, se for o caso, a autuação. Porém, a gente verificou que foi bem tranquilo, sendo bem poucas autuações nesse período. A 6ª Companhia também utilizou tecnologia de ponta para combater os crimes cometidos durante a Piracema. Um deles foi a utilização de drones, que otimiza o serviço da PMA e auxilia a identificar o pescador infrator, mesmo de longas distâncias. A 6ª Companhia de Polícia Militar Ambiental de Três Lagoas, através de um TAC, recebeu da Prefeitura Municipal 2 drones, os quais estão sendo utilizados na fiscalização tanto terrestre como fluvial, otimizando o trabalho da Polícia Militar. Isso para a gente foi muito bom e vem a somar no nosso policiamento. O sargento Bersanetti ainda ressalta que a legislação do Estado não se aplica em todo o Rio Paraná. Existem alguns locais e períodos que são proibidos a pesca. Aqui a gente sofre influência do reservatório. Então, para nós, durante a Piracema, é permitido a pesca por pescador amador de 10 quilos, mais um exemplar de peixe exótico, alóctone, que são aqueles peixes que não são naturais da bacia. Para o pescador profissional, é permitido a quota de 400 quilos, porém, ele tem que usar os petrechos permitidos para a época, que são linhada de mão, caniço simples, vara de nylon com carretilha e molinete. Tendo autorização de pesca e tendo uma identificação RG ou habilitação com foto, está autorizada a pesca no reservatório do Rio Paraná. Bom, pescador que é pescador sabe da importância desse período de defeso da Piracema, que é para a gente ter essa renovação dos peixes, né? Da fauna aquática, enfim, da vida aquática. Então, por isso que é importante também, pescador que é pescador entende essa importância e, logicamente, também não dá trabalho para a Polícia Militar Ambiental nesse período, né? Respeita, não faz aí a pesca e, obviamente, também vê a natureza sendo renovada. Isso é muito bacana e parabéns aos policiais também por esse trabalho, que esse ano, pelo que deu para a gente pode ver aí, né? Não tiveram grandes ocorrências. Ainda bem. Vem para cá, porque desde janeiro a gente está falando dos recursos que seriam utilizados para o carnaval e que serão destinados para a saúde, para adiantar agendas, por exemplo, de exames na rede pública de saúde. Hoje começou um mutirão em relação a essa situação e a Day Oliveira chega para falar sobre esse assunto. É o link agora, né, diretor? Coloca a Day aqui para mim, por favor, que justamente vem falando da importância desse momento. O carnaval pode ficar para o ano que vem, mas a saúde da população precisa ser priorizada, né, Day? Bom dia.
Oi, Rude, bom dia a você, a toda a audiência do TVC Agora. Mais uma vez, é isso mesmo, né? Carnaval pode ficar para depois, mas a saúde é muito importante. E esse mutirão da Secretaria Municipal de Saúde tem o objetivo de atender essa demanda reprimida. Pessoas que estão no sistema de agendamento aguardando por exames, eletrocardiograma, ultrassonografia, colonoscopia e endoscopia. Eu estou aqui com a Bruna Queiroz, que é assessora em saúde, vai falar sobre esse atendimento. A coordenadora aqui do Centro de Especialidades Médicas, Lidiane Gasparelli, também vai falar com a gente já já. Para começar, Bruna, cerca de R$ 150 mil reais por mês para atender essa população. Média de 500 atendimentos por especialidades, de pessoas que estavam aguardando esses exames. Bom dia. Olá, bom dia. Sim, nós temos essa demanda para ser atendida, uma demanda reprimida gerada em especial devido à pandemia, né, limitação de atendimento nos anos de 2019, 2020, melhor, 20 e 21. E dependendo da especialidade, nós temos uma maior espera, uma maior demanda, e outras especialidades com uma menor demanda. Esses exames que estão sendo atendidos nesse momento foram selecionados de acordo com a maior procura, aqueles que são de maior requisito na nossa rede de atenção à saúde. Os atendimentos serão aqui no Centro de Especialidades Médicas, também na Clínica da Mulher. Começa hoje. As pessoas que precisam ser atendidas hoje já foram avisadas. Exatamente. Nós temos dois polos neste momento, a Clínica da Mulher e o Centro de Especialidades, para a realização desses exames. Todos os pacientes a realizar esses exames já estão agendados pelo Sistema de Regulação Nacional, SISREG, e já foram comunicados. Tá? Então, não atendemos demanda livre, procura espontânea, pacientes que foram previamente agendados, que estão numa espera realmente. Você explicou isso agora e é muito importante, Bruna, justamente essa demanda livre. São agendamentos que já estavam no sistema, né, de regulação. Pessoas que querem fazer o agendamento agora já não conseguem, porque justamente para atender essa demanda que já vinha aí na espera. Isso. Pacientes que necessitam de exames devem seguir o fluxo da nossa rede, que é o atendimento com o médico clínico, que vai encaminhar para um especialista, dependendo do tipo de exame, e vai ser inserido no sistema de regulação, com uma devida classificação de risco, determinando a urgência do seu exame. Bruna, esse atendimento segue por meses até zerar essa fila? Isso, esse mutirão não tem uma data limite para ser encerrado. A gente vai fazer uma análise do atendimento dessa demanda reprimida. Então, ele não tem uma data estipulada para o fim, mas a gente pretende o mais rápido possível dar vazão a essa fila para gerar mais acesso e qualidade no atendimento à população. Agora, para a gente explicar também, talvez quem está em casa, os pacientes que estão aguardando nessa fila, estejam se perguntando como eu vou fazer para ir até o local, quando será o meu dia de fazer esse exame. Vai ser via celular, a Secretaria de Saúde vai entrar em contato através de mensagem, SMS ou WhatsApp. Isso, todos os nossos pacientes que são agendados pelo sistema de regulação, eles recebem um encaminhamento, né? E ele é inserido nessa fila. Então, a nossa central de regulação, a unidade de saúde e até mesmo a unidade executora, o SEM e a Clínica da Mulher, fazem o contato. E é muito importante que eles atendam o telefone, verifiquem as mensagens, que a nossa forma de contato é via telefone. Quando não consegue esse contato, o ACS, o agente comunitário de saúde, também faz um intermédio para procurar esse paciente na sua casa, no seu território. Mas é muito importante para quem tem esses exames em fila, fiquem atentos aos meios de comunicação. Certo. Bruna, muito obrigada. Eu vou conversar agora também com a coordenadora, Lidiane Gasparelli, coordenadora aqui do Centro de Especialidades Médicas, justamente para falar como vocês são um centro executor que vai fazer atendimentos também, assim como na Clínica da Mulher. É muito importante essa responsabilidade. A partir do momento que a pessoa confirmou que vem fazer esse exame, não faltar sem um motivo aparente. Bom dia. Bom dia. Sim, porque nós sempre ficamos com problema, questão de falta. O paciente, ele tem que ter a responsabilidade de estar indo no posto de saúde e atualizando o seu contato no cartão SUS, porque toda a rede, sempre que sair qualquer tipo de agendamento, não só para esse mutirão, mas o atendimento de rotina, é no cartão SUS que nós vamos verificar. Aqui no SEM, nós já estamos fazendo a ligação, o contato via WhatsApp também. Então, a gente sempre pede para o paciente colocar no cartão SUS o número do WhatsApp para receber a foto desse agendamento. Nós não mandamos nada, não pedimos confirmação de nada. Apenas informamos o agendamento para não ter risco de golpe. Hoje, o SEM, a gente está sem um telefone fixo devido à reforma que nós passamos. Mas atendeu os celulares também, que está disponível aí para os pacientes.
se acontecer alguma coisa, se houver um motivo justificável para esse paciente não vir realizar o exame, é possível fazer esse reagendamento? Sim, aí no caso ele tem que, se o pedido foi aqui do SEM, nos procurar ou procurar a unidade básica. Porque como vai ser via central de vagas, via regulação, ele precisa estar inserido previamente no sistema. Muito obrigada, Lidiane. Muito obrigada, Bruna. Bom, Rude, está aí, então, explicado para o pessoal de casa. Muito importante essa questão do golpe, porque a Secretaria Municipal de Saúde vai entrar em contato por meio de mensagens ou WhatsApp, mensagem através de WhatsApp. Então, não haverá nenhum código para confirmação, não haverá nenhum link que a pessoa precise clicar. Então, é muito importante ficar atento a isso. O que vai precisar é a pessoa simplesmente informar alguns dados que já estão nesse sistema de regulação. Então, é importante a população ficar atenta a isso. E só faltar mediante um motivo justificável, né? Só se não puder comparecer ao SEM e também ali na Clínica da Mulher. O sistema de agendamento é o mesmo, tanto aqui no SEM quanto lá na Clínica da Mulher. Todos os dias o atendimento será a partir das 17 horas e no sábado esse atendimento será a partir das 7 horas da manhã. Rude, volto com você aí no estúdio. Obrigado, Dai. Valeu aí pelas suas informações importantes, por sinal, para a população poder também se organizar a partir de agora para, quem sabe, conseguir tratamentos que foram pausados, que foram parados por causa da pandemia, né? Ou até mesmo por causa de verba, porque a gente sabe que durante a pandemia boa parte da verba que é para a saúde foi quase que toda para o tratamento e cuidados com a Covid-19 e agora também algumas outras verbas, por exemplo, essa do carnaval, olha que importante, sendo destinada para tratamentos que foram parados por causa da Covid-19. Agora me tira uma dúvida, eu quero fazer uma pergunta. Muda o clima, muda a trilha, meu diretor, porque eu quero fazer uma pergunta direto para quem está em casa. Você quer ganhar o carro zero quilômetro? Eu quero! Claro que você quer, eu também. Imagina só, ganhar um carro zero quilômetro? Tá aqui, ó, promoção Explosão de Prêmios vai te dar um carro zero quilômetro. Olha que demais, meu povo. Um carro zerinho, zerinho para você na sua garagem. Para você participar, você precisa ir até as lojas parceiras da promoção, fazer a sua compra e tudo mais normalmente, mas não esquece, por favor, de preencher o cupom, porque você preenchendo o cupom, você corre o risco, olha que risco bom, né, de ganhar um carro zero quilômetro. Então não perca tempo, vá até as lojas participantes, preencha o cupom e concorra a um carro zero quilômetro. Esse veículo aqui será de aproximadamente o valor dele, o Rosildo, você acredita? 60 mil reais. Um carro de aproximadamente 60 mil reais na sua garagem. Para participar, então, não perde tempo, porque o tempo está passando, meu povo. O tempo está ficando curto. Tem que ir até uma loja parceira e preencher o cupom. O sorteio do carro será no dia 24 de março, ou seja, pouco mais de um mês. É pouco tempo. Então corre até, por exemplo, lá na Panorama Materiais de Construção, na Construluz Mix, Postos BR Nikkei Paraty, Vidrobox, Estoque Materiais de Construção, Sete Farma, Pet Shop, Cat Dog também está com a gente nessa, Multisoldas, Mendes Produtos Automotivos, Mega Real, CRC Vet, Varejão das Baterias, Depósito de Gás Avenida, Destaque Celulares. Então o carro será sorteado dia 24 de março. Mas antes disso, eu farei um outro sorteio para você no dia 24 de fevereiro. Aí no dia 24 de fevereiro vai ter viagem com acompanhante, R$1.000 em dinheiro, piscina plástica, secador de cabelos e muitos outros prêmios, tá bom? No dia 24. E não esquece, marca na sua agenda que o tempo tá voando. Dia 24 de março, sorteio de um carro zero quilômetro para você aqui na programação da TVC HD. Promoção Explosão de Prêmios, só o grupo RCN para dar para você um carro zero quilômetro. Você quer? Lógico que você quer, eu sei. Então participe antes que a promoção termine. Dia 24 de março, sorteio do carro. Mas atenção que tem que preencher o cupom corretamente, hein? Olha, a gente também tem falado constantemente sobre o número expressivo de novos casos de Covid-19 aqui na cidade, né? Todo dia a gente tem visto que os números de pessoas confirmadas, positivadas com a Covid-19 e às vezes até uma reinfecção, né? Uma recontaminação, pessoas que já tiveram Covid estão sendo contaminadas mais uma vez. Mas o que também tem gerado alerta é a taxa de ocupação
hospitalar e também o número de óbitos para o Covid-19 nas últimas semanas. A Tati Simon preparou uma matéria e mostra para a gente o perfil desses pacientes, que é importante a gente também saber quais são as pessoas que estão sendo contaminadas, aquelas que estão chegando em um estado grave e, infelizmente, aquelas também que estão perdendo essa batalha contra a Covid-19. Tati Simon. A cada 10 pacientes que são internados em leitos da UTI por complicações da Covid-19, 8 deles são pessoas que não completaram o esquema vacinal, ou ainda por pessoas que sequer receberam a primeira dose da vacina contra o coronavírus em hospitais aqui em Três Lagoas. O dado é com base no boletim epidemiológico divulgado todos os dias pela Prefeitura de Três Lagoas. O mais recente aponta que 80% dos internados na UTI aqui em Três Lagoas compõem este perfil. Nos leitos da UPA, metade dos internados também não tem o ciclo vacinal completo. Os hospitais, tanto da rede pública quanto da rede particular de Três Lagoas, contabilizaram a internação de 29 pacientes. Foi a maior marca em 2022. 20 deles com a confirmação da Covid e os outros 9 com a suspeita da doença. Além desses casos, 3 crianças também chegaram a precisar de internação e foram levadas para leitos pediátricos com a suspeita da doença. Não bastasse a elevada taxa de ocupação hospitalar, fevereiro começou quebrando os próprios recordes. E tem a pior marca desde o início da pandemia em mais de 2 anos, acumulando hoje mais de 2.800 casos em apenas uma semana. De acordo com o médico Vinícius Neves, o número de contaminações reflete principalmente o perfil da variante Ômicron e o relaxamento dos moradores. Essa variante que a gente ouve falar hoje, Ômicron, ela é altamente transmissível, apesar de parecer que realmente traz casos mais leves, né, e isso é uma vantagem, mas a gente tem uma transmissibilidade muito maior. Então, uma pessoa hoje ela contamina muito mais pessoas do que se ela tivesse pegado variantes lá do começo. Por isso que se transmite com tanta facilidade, o número de casos aí está aí bastante absurdo. No começo da pandemia também a gente tinha talvez um pouco mais de medo, né? A gente não tinha vacina, né? Que era uma vantagem dos dias atuais, mas acho que a proteção ficava maior, né? Tinha uma restrição maior, assim, as pessoas se fiscalizavam mais no uso da máscara, no distanciamento. Então ainda um pouco reflexo do final do ano, que a gente está colhendo aí os frutos das festas, etc. Acho que tudo isso é um somatório que contribui para esse tanto de casos que a gente vê hoje. Sábado, dia 5 de fevereiro, foi o pior dia no histórico da pandemia em Três Lagoas, com um registro de 454 novos casos em somente 24 horas. 7 moradores já perderam suas vidas para a Covid em 2022. Bom, gente, infelizmente nós estamos vendo aí o número de casos positivados, apesar da Omicron ela ter um alto índice de contaminação, a gente tem visto, até mesmo superando dados anteriores no ápice da pandemia, ao que tudo indica, não é que ela seja menos letal, pelo contrário, ela tem o mesmo poder de letalidade. Tem menos, o número de pessoas que estão perdendo a vida com essa nova variante é menor do que nós vimos no passado, mas porque boa parte da população também já está se vacinando. Infelizmente, as pessoas que estão perdendo a vida com a Covid-19, na grande maioria, são pessoas que não se vacinaram ou que, pelo menos, não terminaram todo o ciclo vacinal, não tomaram todas as doses. Então, é importante a gente dizer, a contaminação ela está sendo altíssima, a transmissibilidade é alta, muito mais alta do que a gente viu em cenários anteriores. Cenários assustadores, por sinal, também. A letalidade só está sendo menor do que nós vimos anteriormente, porque boa parte da população tomaram as vacinas. Boa parte das pessoas tomaram. Então é por isso que nós estamos vendo um número menor de mortes. Mas assim, cada vida importa. Nós tivemos nas últimas 24 horas, de sábado para o domingo, mais de mil mortes em todo o Brasil. São números que ainda assustam. São mil pessoas, são seres humanos,
São pais, irmãos, amigos, mulheres, esposas, irmãs, amigas que foram, que partiram. Então, por isso que é importante você não vacilar. Não deixe de tomar a sua vacina. Pelo contrário, busque uma unidade básica de saúde, busque o atendimento médico, busque por saúde. Saúde, aliás, vacina é vida, tá bom? Olha, vamos falar também agora mais uma vez com a Day Oliveira. Coloca para mim, por favor, a nossa querida patrulheira que está rodando na cidade. Infelizmente, o final de semana também foi marcado por mais um grande número de assaltos aqui em Três Lagoas, né, Day? Oi, Rude. Infelizmente, fim de semana, a gente sempre fala de muitos furtos e neste tivemos, inclusive, até um assalto. O que a gente pode observar é que muitas motocicletas foram furtadas. Na semana passada, segunda-feira passada, eu disse que uma moto havia sido furtada ali no estacionamento da área externa do shopping de Três Lagoas. Neste final de semana, dois casos do mesmo tipo. Na tarde de domingo, por volta das 4 horas, a pessoa deixou estacionada a motocicleta, saiu, a motocicleta não estava lá. E no sábado, à noite também, já por volta das 19 horas, outra pessoa chegava com a sua motocicleta para deixar também estacionada ali na área externa. E quando chegou, um veículo se aproximou. Um dos indivíduos que estava no veículo já saiu com um capacete e o ameaçou. Pegou a sua moto e levou também, ele procurou a delegacia, a DEPAC, para fazer o registro de um boletim de ocorrência. Nós tivemos mais motocicletas furtadas também lá no bairro Vila Nova. De acordo com informações policiais, a vítima deixou em frente uma igreja por volta de meio-dia. Quando saiu, por volta de 6 horas da tarde, a motocicleta não estava lá. Tá? Nós tivemos outro também lá no Santa Luzia. A vítima disse também no boletim de ocorrência que deixou a moto estacionada em frente a um estabelecimento comercial. E quando foi buscar, a motocicleta ficou lá por cerca de 2 horas. Quando foi buscar, sair para fazer a condução, a motocicleta já havia sido roubada, foi furtada também. Então, somente neste final de semana que se tem conhecimento, registros de boletim de ocorrência, pelo menos 4 motocicletas furtadas, uma delas em um assalto ali no shopping, né? Então, tem aumentado esse número de furtos no final de semana e a quantidade de motocicletas furtadas e roubadas também aqui no município de Três Lagoas. Volto com você no estúdio, Rude. Obrigado, Day. Valeu pelas suas informações. Só corrigindo, né? Eu falei do grande número de assaltos. Não, né, gente? Foram furtos. Ou seja, assalto é quando há grave ameaça à vítima. Nesse caso, foram bens furtados sem a presença do proprietário. Então, nesse caso, é caracterizado como furto. Bom, coloca a imagem aqui para mim, por favor, Mateuzinho, porque daqui a pouco, depois do intervalo, eu quero conversar com a Lorraine ao vivo lá da Rádio CBN em Campo Grande para trazer informações sobre essa situação, uma abordagem policial de acordo aí com o que está sendo divulgado, amplamente compartilhado, teria acontecido aí em Campo Grande e teria havido excesso por parte do policial. Ele teria pisado no pescoço do rapaz que está caído ao chão e em seguida já desferido um chute também que pegou ali na região da costela, né? Olha ali, ó, uma bicuda na costela do rapaz que já estava caído no chão. Já, então, informações completas sobre essa informação e muito mais para você aqui no seu TVC Agora. Não sai daí, já a gente volta com muito mais para você. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Carlão,
essa parede aqui vai pintar de qual cor? Essa aqui, ó. Verde sereia do mar. Verde sereia do mar. Que esquisito, hein? Latex Velo Mais, lata 18 litros, apenas R$269,90. Tinta para piso Velotex, lata 18 litros, a partir de R$194,90. Casa das cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Volta às aulas com a Giga. Material escolar com os melhores preços, só a Giga tem. Na Giga você encontra a maior variedade em mochilas. São vários modelos, tamanhos, cores, estampas, com preços a partir de R$19,99. A maior variedade em cadernos também está na Giga. Caderno 10 matérias, 200 folhas, só R$9,90. E mais, na Giga você ainda parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros dos cartões. É isso mesmo, 12 vezes sem juros. Olha, estamos de volta com o seu TVC agora, neste momento 11 horas mais 34 minutos. Fica com a gente porque aqui tem notícia, tem informação, tem interação e participação e eu quero a sua opinião a partir de agora também. Enche a tela, por favor, Mateuzinho, com essas imagens, então, que estão ganhando grande, está ganhando grande repercussão, principalmente nas redes sociais, dessa abordagem policial que aconteceu em Campo Grande neste final de semana. O rapaz está ali dominado por alguns pedestres, algumas pessoas, e logo chega, então, a viatura da Polícia Militar para fazer essa abordagem. O policial que estava no passageiro é quem faz esse primeiro contato com a pessoa, com esse homem que está caído no chão. Não há áudio, não tem áudio, então não dá para entender o contexto, pelo menos pelo vídeo, do que está acontecendo. Mas o rapaz, ele sai se arrastando, rodando, o policial pisa no pescoço e em seguida desfere esse chute, que eu acredito... É, o áudio não dá para ouvir muito bem o que eles conversam, né, infelizmente. Só dá para ouvir mais ou menos a pessoa que está gravando falando, né, sem entender direito. Pode deixar rodar até o final, porque na sequência eles viram a esquina aí, ó, e aí dá para ver mais de perto o que está acontecendo, pelo menos a situação. Aí já aconteceu, então, o pisão no pescoço e já aconteceu também o chute que o policial desfere, que pega, então, na costela aqui desse rapaz que está no chão. Quem tem as informações para a gente, coloca aqui para mim, por favor, a Lorraine. Lorraine, tudo bem? Bom dia. Oi, Rudy. Bom dia para você também, a todos e todas que nos acompanham. Olha, essas imagens que nós acabamos de mostrar causaram bastante indignação entre a população aqui em Campo Grande. Esse vídeo circulou na internet e se refere aí a imagens feitas no último sábado, próximo ao centro de Campo Grande. Nessas imagens, então, feitas por um motorista que passava pelo local onde acontecia aí essa cena, um homem está aparentemente em um surto, pode ser um surto aí causado por algum problema de saúde ou até mesmo por questões que envolvem aí drogas. O que acontece, que indignou as pessoas, é que os policiais que chegam até o local para atender essa abordagem, um desses policiais acaba aí pisando no pescoço desse homem e também depois desfere um chute contra esse homem que estava caído ali no chão dessa calçada. Ele rolava por essa calçada, passou um bom tempo ali rolando de um lado para o outro. Pessoas que estavam no local antes da polícia chegar tentaram ajudar o homem, eram cerca de 3 pessoas que tentaram ali retirar o homem da calçada. Ele estava em um carro que acabou batendo no poste, depois ele caiu no chão e começou aí a ter essa espécie de surto. Esses policiais chegam, então, 2 policiais, como nós vimos na imagem, um deles acaba aí pisando no pescoço desse homem que estava no chão, e esse flagrante que foi feito, então, causou indignação na população. A nossa reportagem entrou em contato com a assessoria da Polícia Militar de Mato Grosso do Sul e nós recebemos a resposta de que o caso foi encaminhado para a Corregedoria da Polícia Militar do Estado e que agora será investigado. Esse policial não teve a identidade revelada, também não dá para saber ainda quem é esse homem que acabou ali recebendo os chutes e até o pisão no pescoço desse policial, mas o que se acredita é que a polícia ainda deve se posicionar a respeito dessa cena, desse episódio que aconteceu aqui em Campo Grande no último sábado, viu, Rudy? Assim, pelas imagens, né, Lorraine, não é possível entender todo o contexto e as informações que a Lorraine trouxe aqui para a gente agora deixa até um pouco mais claro o que teria acontecido. Então, esse homem, num possível surto ali, ou talvez até mesmo
causado talvez um surto psicótico ou até mesmo causado por a injeção de bebida ou talvez qualquer outra droga, qualquer outro produto químico, ele estaria então dirigindo um veículo, se envolveu em um acidente, acertou um poste, é isso? E aí, na sequência, ele deixou o veículo e foi até... Ele estaria sendo o quê? Contido ou atendido pela população que presenciou essa cena, né? É mais ou menos isso. É mais ou menos isso, Rude. Há um outro vídeo que circula nas redes sociais também, em que aparece um diálogo, foi feito de um outro ângulo, mas é um vídeo que tem alguns cortes ali, mas aparece um diálogo entre as pessoas que estavam nesse local e elas comentam que ele estava num carro que bateu nesse poste e depois ele saiu desse carro e já começou a ter esse surto ali. Então, várias pessoas que estavam no local tentaram ali conter esse surto, tentaram ajudar esse homem, aí depois em seguida já chega a polícia, que é então quando acontece aí essa cena que nós acabamos de ver nas imagens, viu? Mas é um outro vídeo que circula nas redes sociais em que é possível perceber melhor o diálogo. Esse homem que está no chão, nesse vídeo que nós divulgamos agora, para quem consegue acessar o vídeo pela internet, no nosso site também está disponível, dá para ouvir no fundo assim, do vídeo o homem que está caído no chão gritando, assim como se ele estivesse mesmo na espécie de um surto. E as pessoas que tentavam ajudar ali, então, antes da chegada dos policiais, Rudy. Então, olha, coloca o vídeo aí para mim, o Matheusinho, porque a gente pode dividir essa situação toda em três momentos, né, Lorraine? A primeira parte foi o acidente, que isso também é algo perigoso, causando risco para as pessoas que estavam passando pelo local. Então, há essa imprudência e até mesmo essa irresponsabilidade nesse primeiro momento por parte desse rapaz que está caído no chão. Então, é essa a primeira parte. A segunda parte foi a participação das pessoas que estavam passando por ali, que até mesmo no intuito de ajudar esse rapaz, de contê-lo, porque aparentemente, então, ele estaria nesse surto, talvez aí numa situação desconexa, enfim. E a terceira parte, o excesso da polícia, que chegou talvez até mesmo sem entender todo o contexto. Vou falar da polícia, vou falar talvez só do policial, né, que foi quem teve essa atitude excessiva de pisar no pescoço e também desferir esse chute. Então a gente pode separar toda essa situação em três partes, pelo menos, né? O acidente, a população tentando ajudar ou até mesmo conter esse cidadão e depois o excesso do policial, que infelizmente não vi necessidade, pelo menos assistindo o vídeo, não vi necessidade talvez dessa agressão, o rapaz que já estava no chão, nitidamente descontrolado, ele não tá, naquele momento, pelo menos, ele não estava oferecendo risco para as outras pessoas, somente para ele mesmo. Então, eu acredito que dá para separar dessas três partes, né, Lorraine? Dá sim. O que a gente espera agora é o resultado dessas investigações feitas pela polícia, pela Corregedoria da Polícia Militar em Mato Grosso do Sul, para que se possa chegar aí à conclusão do que realmente aconteceu nesse local, o que teria passado aí com esse homem também, viu, Rudy? Nós vamos continuar, claro, acompanhando essa situação e ao longo da semana, assim que tivermos novidade a respeito disso, acredito que até o final da semana a polícia já deva ter um posicionamento a respeito dessa cena e desse vídeo que circulou aí na internet, nas redes sociais no final de semana. Informação, qualquer novidade sobre esse caso, que como a gente já disse aqui, está tendo imensa repercussão, principalmente nas redes sociais, a gente está com as portas abertas e canal livre aqui para você falar com a gente, tá bom? Bom trabalho por aí. Valeu, um forte abraço. Está aí minha queridíssima Lorraine, lá de Campo Grande, da Rádio CBN, rádio que faz parte do grupo RCN, rádio que toca notícia, né? Que está sempre em cima da notícia para trazer para você sempre em primeira mão. Deixa eu te fazer uma pergunta. Como que está o seu sorriso, a sua autoestima, a sua qualidade de vida, a moral? É isso mesmo. Como que está? Está ok? Está legal? Ou na falta daquele dente, ou talvez naquele tratamento que está precisando, você está deixando de fazer muita coisa, como por exemplo, se alimentar de forma correta, tirar foto, não sai de casa, não sorri. Então para com isso. A sua saúde física e mental é importante para a Oral Unique. Por isso que eu sempre te faço esse convite. Dê o primeiro passo, ligue, mande mensagem. Isso é mais que um convite, isso é uma convocação. Manda mensagem, 999-940909. Repito para você,
99940909. E sabe esse número aqui também, que parece telefone fixo? Também aceita mensagem via WhatsApp. Então, se você quiser mandar mensagem para esse número aqui, também pode. Ou se você quiser ligar, ligue. Mas eu sempre faço esse convite. O primeiro passo depende de você aí do outro lado acompanhando o TVC Agora. Volte a sorrir com qualidade, com toda a beleza, com todos os dentes na sua boca. Mas também sem medo que fique caindo. Imagina aquela... o povo chama de dentadura, chapa, prótese, enfim, caindo na boca, aquela prótese bailarina, né, que conforme você vai falando, rindo, ela fica sambando dentro da sua boca. Pelo amor de Deus, para com isso. Você não merece passar por isso, não. Você merece algo muito melhor. Você merece ter agora aquele implante com dentes que tem o céu da boca livre para você saborear, com segurança de sorrir, mastigar, sem correr o risco da perereca cair da boca. Nada disso. Para de sofrer. O momento é de você dar um up na sua vida, dar uma virada na qualidade de vida, voltar a sorrir com qualidade, mandar mensagem agora mesmo, conversar com o Dr. Guilherme e agendar então a sua avaliação. É nesse primeiro contato, é nessa primeira conversa que você entende o porquê que é necessário fazer o seu tratamento e como será feito esse tratamento. Nesse tratamento, nessa conversa humanizada, nessa consulta que é feita olho no olho, com carinho, com respeito, te ouvindo, você precisa ser ouvido. Você precisa falar por que chegou naquele ponto e como você está se sentindo. É a partir daí que o seu tratamento será elaborado. Por isso que a Oral Unique é referência. Por isso que a Oral Unique é o maior sucesso em todo o Brasil. E aqui em Três Lagoas você pode ter acesso a esse tratamento exclusivo. Oral Unique, uma clínica ampla, completa, moderna, com centro cirúrgico, meu povo. Coisa que poucas clínicas em todo o Brasil têm. A Oral Unique tem, porque ela tem um serviço de atendimento que é tudo em um só lugar. All inclusive, vou dizer assim. All inclusive. Tudo que você precisa, você faz dentro da Oral Unique, sem precisar ficar indo para lá, para cá, para cá, para lá. Não, você faz tudo dentro da Oral Unique. Raio-x panorâmico digital, é coisa de outro mundo, meu povo. É coisa de primeiro mundo à sua disposição aqui na Oral Unique. Então não perca tempo, faça seu agendamento agora mesmo. 35220909 ou 99940909. A Oral Unique está ali na Rosário Congro, 3770, ou seja, não, faz o seguinte, manda mensagem agora, agende a sua avaliação, não perca tempo. Implantes com a máxima qualidade e total segurança. Oral Unique, por você, sempre o melhor. A partir desta segunda-feira, as crianças vão poder se vacinar contra a Covid-19 nas escolas municipais. Algumas unidades se transformaram em polos de imunização e quem preparou essa matéria para a gente, justamente explicando como que vai funcionar, é a nossa querida Kelly Martins. Cinco escolas da rede municipal de ensino vão se transformar em pontos volantes para a imunização contra a Covid-19 em Três Lagoas. As unidades serão usadas como facilitadoras do acesso à vacinação de crianças da faixa etária de 5 a 11 anos de idade. A possibilidade de receber a imunização contra a Covid-19 mais próxima da residência é o principal atrativo para os pais ou responsáveis pelos alunos. Isso porque o retorno das aulas será mantido 100% presencial na rede pública de ensino em Três Lagoas. E a vacinação das crianças é uma forma de garantir mais segurança dentro das salas de aula. Já a partir desta segunda-feira, a Escola Municipal Professor Hamstedt realizará a vacinação. A unidade fica no bairro Jardim Dourados. No dia 8 de fevereiro, será a vez da Escola Municipal Maria de Lourdes Lopes. A unidade fica localizada no bairro Vila Piloto 2. Já no dia 9 de fevereiro, quem vai vacinar é a Escola Municipal Elaine de Sá, que fica no bairro Novo Oeste. No dia 10 de fevereiro, será a vez da Escola Municipal Parque São Carlos, que se localiza no bairro São Carlos. Já no dia 11 de fevereiro, a Escola Municipal Eufrosina Pinto também se transforma em um polo de vacinação para crianças de 5 a 11 anos de idade. A unidade está localizada no bairro São Carlos. As cinco escolas terão funcionamento para a vacinação a partir das 8 horas da manhã até as 6 horas da tarde.
A Secretaria Municipal de Saúde destaca que os pais ou responsáveis devem observar se a criança tem mais de 15 dias desde a última vacina que recebeu, para então receber a imunização contra a Covid-19. O retorno das aulas na rede pública de ensino será mantido de forma presencial no dia 3 de março em Três Lagoas. De acordo com a Secretaria Municipal de Educação, mais de 16 mil alunos devem retornar para as salas de aula, tanto nas 19 escolas municipais, como nos 19 Centros de Educação Infantil, CEIs. A secretária Ângela Brito destaca a importância da imunização e enfatiza que as escolas estão preparadas para receber os alunos. E nesta semana, né, a Secretaria de Educação e outros órgãos vinculados e preocupados, né, com a educação das crianças, recomendaram para todos os municípios que a Secretaria de Saúde, juntamente com a Educação, fizesse uma grande parceria, né, e um chamamento dos pais para a vacinação das crianças. Nós temos a grande maioria dos nossos servidores todos vacinados, né? Nós temos ainda servidores que não tomaram a terceira dose, mas a gente, eu tive falando com a secretária também, até o início das aulas, todos já estarão com a terceira dose. Então, nós estamos, nesse sentido, bastante tranquilo. Obviamente que nós estamos num tempo, né, de uma pandemia maior, mas graças a Deus, né, os sintomas são leves. O retorno do calendário escolar na rede municipal segue o mesmo da rede estadual, no dia 3 de março. Gente, inclusive neste momento, nossa querida patrulheira Day Oliveira, que não para um segundo, está ao vivo na Escola Ramstedt, justamente para mostrar para a gente como que está o movimento por lá agora em relação à vacinação das crianças. Dai, como está por aí agora? Aparentemente, pelo que eu vejo aqui, está bem tranquilo, né? Oi, Rude, isso mesmo. Vou até pedir para o nosso repórter cinematográfico aproximar a imagem para o pessoal de casa, bem tranquilo neste momento, mas todos os profissionais preparados para receber pais e responsáveis por crianças que tenham de 5 a 11 anos de idade, como nós vimos na matéria que passou há pouco, né, para fazer essa vacinação. Cerca de 25 crianças já passaram por aqui somente hoje, no período da manhã. A vacinação começou às 8 horas, ela segue até às 6 horas da tarde. Então, neste momento, bem tranquilo, Rude. Assim que nós chegamos aqui, né, dois pais estavam saindo do local aqui da escola Ramstedt, escola do município, porque tinham acabado de vacinar os seus filhos contra a Covid-19. Lembrando que a vacinação tem a Pfizer e a Coronavac disponível aqui em Três Lagoas, tá? Então, o atendimento vai acontecer até às 6 horas da tarde. Esse horário, horário de almoço, é comum, né, ter uma queda um pouquinho nesse atendimento, mas já, a partir da uma hora, né, quando eles fazem esse atendimento direto, sem pausa para o almoço, retoma-se então os atendimentos, né, quando realmente os pais conseguem sair, porque muitos estão em horário de almoço, vão para suas casas e preferem vir até a escola para fazer a vacinação a partir da uma, duas horas da tarde. Então, tem tempo ainda, hoje o atendimento é somente aqui, amanhã já é em outra escola, então quem quiser pode se dirigir aqui. Vai entrar na escola, vai fazer a triagem, vai fazer também a higienização de quem estiver presente, dos pais e da criança, vai fazer a apresentação. Se tiver, porventura, muitas pessoas aqui a bancos preparados, as pessoas vão aguardar sentadas a sua vez, respeitando o distanciamento, sem perigo de aglomeração. Volto com você aí no estúdio, Rudi. Obrigado, Dai. Valeu pelas suas informações. Está então um movimento bastante tranquilo e importante esse movimento que Três Lagoas está tomando justamente para atender as crianças aqui, ó, onde elas em breve retornarão para as salas de aula, né? Acredito que até ainda está programado o retorno para as aulas agora para o final de fevereiro, início de março. E é importante que as crianças, então, estejam vacinadas. Parabéns pela iniciativa. Eu tenho certeza que muitos pais irão levar as crianças para tomar essa vacina que é tão importante. Ó, atenção, papai, atenção, mamãe, responsáveis. Movimento, ó, tranquilão. Chega a vacina, vai para casa e boa.
Imagens agora para você, lá da Munir Tomé, da rua Munir Tomé, aqui em Três Lagoas. Olha aí, ó, 29 graus nesse momento. A gente vai para o intervalo e volta já já com muito mais para você. Não sai daí! Ô, Carlão! Ô, Carlão, essa parede aqui vai pintar de qual cor? Essa aqui, ó. Verde sereia do mar. Verde sereia do mar. Que esquisito, hein? Latex Velo Mais, lata 18 litros, apenas R$269,90. Tinta para piso Velotex, lata 18 litros, a partir de R$194,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa por você. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD. RCN Negócios, os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região. Em uma conversa franca com André Milton, empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. O que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Esportes. De segunda a sexta, a partir do meio-dia e meia. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Esportes, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Esportes. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. Meu povo, estamos de volta com o seu TVC. Não esquece de compartilhar a nossa live, de interagir com a gente também através das nossas redes sociais. Tem o WhatsApp, hein? O WhatsApp para você mandar foto e eu colocar a sua foto, seu vídeo aqui para mim. Olha, manda vídeo também, viu? Pode gravar assim, ó, com o celular deitado. Manda o seu recado, manda o seu alô, manda o seu beijo. Vai ser um prazer imenso colocar aqui no nosso telão. 992344539. Seguinte, manda seu vídeo falando o seu nome, o bairro onde você mora e o beijo para quem você quiser, mandar aquele abraço para quem você quiser. Manda agora para cá, 992344539. Manda já! Olha, eu quero te chamar a atenção para esse projeto muito bacana chamado Viver Bem. Projeto Viver Bem, aqui de Três Lagoas. É um programa 100% gratuito e voltado para tratamento de pessoas com obesidade ou sobrepeso, tá? A intenção é prevenir doenças e levar qualidade de vida aos três lagoenses. Vamos ver. A dona Eliane viu no Facebook que o programa Viver Bem estava com inscrições abertas. Correu chamar o maridão para participar e juntos, um incentivando o outro, perder uns quilinhos e ganhar mais saúde. Ontem eu vi a chamada pelo Facebook da prefeitura. Aí eu pensei que não tinha nada a ver com de ser gratuito, pensei que era outras coisas. Aí eu vi, eu falei assim, não, eu estou precisando já há muito tempo. E meu marido também, por causa de saúde, tudo. Aí eu falei assim para ele hoje de manhã, Benzão, vamos lá? Aí ele falou, vamos, tô aqui. Ela é hipertensa, intolerante ao glúten e tem hipotireoidismo. Na inscrição, descobriu que está com obesidade de grau 2. Eu, além da minha saúde, é perder peso. Ele é a saúde, a diabetes, que corre risco, como ele tem problema de coração, né?
é perigoso. Então, é nesse sentido. O marido, o seu Agnello Paulo, é hipertenso, diabético e obeso. No que depender do aposentado, os próximos 60 dias vão colocar o casal no eixo de novo. 60 dias de puro foco. Tranquilo. Tranquilo. Beleza. Eu só preciso me controlar na alimentação. Porque na atividade física eu já faço ela todo dia. Quase todo dia eu caminho, né? Então eu preciso mais de um acompanhamento para fazer uma dieta alimentar mais saudável. Mas é mais a comida gordurosa, é a pizza, o macarrão e por aí vai. Mas na medida do possível, perder aquilo que é possível, né? Eu tô com 100 quilinhos, na realidade 102. Então, eu queria chegar pelo menos aí uns 80 quilos, para mim já perdesse uns 20 quilos, já tá bom, hein? O programa Viver Bem está entrando na sua terceira edição e é voltado para os moradores com obesidade ou com sobrepeso, no intuito de prevenir doenças e levar mais qualidade de vida aos três-lagoenses. É o que explica a coordenadora do programa, a nutricionista Mayara Oliveira. Cuidando dessa pessoa já com sobrepeso, para evitar que ela venha para a obesidade, porque a obesidade é uma patologia, não é só questão de estética, assim como sobrepeso, a gente tem que ver aí para evitar outras doenças, e a pessoa com sobrepeso já aumenta o risco também de, né, ocasionar outras doenças como diabetes, hipertensão, doenças cardíacas. Então a gente espera isso. No projeto, o paciente recebe acompanhamento multiprofissional da saúde, como médico, enfermeiro, fisioterapeuta, nutricionista, psicólogo e educador físico. Tivemos pessoas que emagreceram 10 quilos, 11 quilos, 4 quilos, 2 quilos. E também aquelas pessoas que a gente observou a mudança comportamental mesmo, né? De conseguir controlar melhor uma ansiedade, que estava em crise aí de pânico, medo, até mesmo por conta da pandemia. E tá essa parte emocional melhor. Pessoas que incorporaram alimentação saudável e a prática de atividade física regular. Então, foram vários frutos positivos. No programa, são oferecidas atividades físicas em vários horários, de segunda a sexta-feira. E duas atividades extras, uma de superação e outra de relaxamento. Além disso, também é ofertada práticas integrativas. Essas atividades ocorreram no ano passado, por isso a gente manteve, foi bem bacana, as pessoas gostaram, todo mundo quer fazer essas atividades e realmente a de superação é superação mesmo, é uma atividade que vai exigir um pouco mais da pessoa, claro, dentro das suas possibilidades, né? No ano passado foi a cascalheira que a gente realizou, todo mundo adora. A de relaxamento, a mais tranquila, a gente trabalhou com a yoga. Só que esse ano a nossa intenção é estar trazendo outras atividades também, né? O programa é oferecido sem nenhum custo. Tem duração de 60 dias e é dividido em 3 turmas. As inscrições continuam nesta semana. Quem tiver interesse precisa ir pessoalmente na Academia da Saúde, no Jardim Maristela, com documentos pessoais e cartão do SUS. Gente, primeiramente, nós precisamos destacar a importância da qualidade de vida para todo mundo, né? Não somente quem está com sobrepeso ou com obesidade. Todo mundo precisa praticar uma atividade física, seja uma caminhada, uma corrida, musculação na academia, natação, enfim. Cada um tem que se adequar ao seu perfil, ao que gosta, ao que sente prazer em fazer. Também não pode ser algo muito estressante, tem que ser algo prazeroso. A atividade física, ela é prazerosa. E a esse projeto, os meus parabéns. Que se continue cada vez mais, que cresça, seja ampliado, que todas as pessoas possam participar, que seja ampliado e vida longa esse projeto, né? Porque não visa não somente a qualidade de vida, né? Quando as pessoas começam a praticar esporte, a autoestima melhora, tem essa moral elevada, né? Então, que seja cada vez mais ampliado, que tenha cada vez mais adeptos ao programa, mas também à qualidade de vida, ao esporte, até mesmo o lazer, porque o esporte também é um lazer, né? Então, vida longa esse projeto. E você que precisa, procure, viu? Corre, porque as inscrições já estão abertas.
E atenção, para você que precisa, presta atenção, de um tratamento oftalmológico especializado, o Hospital Auxiliadora conta com uma grande novidade, meu povo. É o novo Centro de Oftalmologia, onde você encontra uma clínica ampla, moderna, estruturada, com equipamentos modernos, sem falar na equipe, né? Altamente qualificada, treinada, preparada, estimulada a atender você da melhor forma possível. Nós estamos falando de algo inovador em Três Lagoas. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Ali na Rosário Congro, 2533. Agora, se você quiser ligar, você pode também. Às vezes você tem alguma dúvida, algum questionamento, liga. O pessoal lá está pronto para atender você. 2105-3633. 2105-3633. Hospital Auxiliadora. História, tradição, humanidade, tudo isso você encontra ali. São 102 anos de cuidado com você, com a sua família, com seus amigos. 102 anos de cuidado com o sul-mato-grossense. 102 anos de cuidado com a vida. Hospital Auxiliadora, minha gente. E olha, semana passada choveu pra caramba. Final de semana ficou meio esquisito, meio lá, meio cá. E essa semana, hein? Hoje começamos a semana no período da manhã. Eu, pelo menos, notei que o tempo estava meio fechado, carrancudo. Ao passo que a manhã foi passando, o sol foi se fazendo presente. Mas será que vai dar estabilizada ou a gente vai continuar com aquele chove no molha? Kelly Martins, conta pra gente, por favor, minha querida. Olá, Rude, bom dia para você, bom dia para todo mundo. Olha, realmente a chuva começa a se afastar da região leste de Mato Grosso do Sul. Nesta segunda-feira, o céu amanheceu parcialmente nublado e há, sim, probabilidade de pancadas de chuva em Três Lagoas. Mas essa chuva não tão volumosa como nós registramos desde a semana passada. Hoje o sol apareceu no meio da manhã, inclusive acho que nós temos já algumas imagens registradas aqui em Três Lagoas. Pela manhã, temos aí, produção, algumas imagens? Não? Ok. Bom, nós vamos daqui a pouquinho mostrar como que está lá fora no ao vivo. Então, quando o sol apareceu pela manhã, foi deixando o tempo um pouco mais abafado e elevando, é claro, a temperatura. Então, o volume de chuva começa a diminuir a partir de hoje na região leste do estado, em praticamente todas as regiões, e a temperatura se eleva. Aqui em Três Lagoas, a mínima pela manhã foi de 21 graus e a máxima prevista para hoje é de 32 graus nesta segunda-feira. Para a terça-feira, temperaturas sobem. Confere comigo aqui no painel esse cenário dos municípios aqui da região leste de Mato Grosso do Sul. Olha só, a mínima prevista para Três Lagoas amanhã é de 20 graus com uma máxima já de 33 graus. O município de Paranaíba, mínima de 19 com uma máxima de 32 graus. Já Aparecida do Taboado, a mínima de 21, máxima de 30. Temos também o município de Inocência com a máxima de 32 graus e Água Clara aí junto com Três Lagoas, 33 graus de máxima. Ao longo desta semana, há possibilidade sim de pancadas de chuva, justamente porque a temperatura se eleva, provoca essa instabilidade típica do verão, como nós sempre falamos aqui, e há pancadas de chuva. Só que essa chuva já não mais tão volumosa como nós registramos nos primeiros dias do mês de fevereiro. Esse volume está previsto, sim, para o mês de março. Agora temos que nos preparar para uma prevista estiagem que começa aqui no estado de Mato Grosso do Sul e o calorão, tempo abafado, prevalece. Mas vamos saber como é que está lá fora neste momento, nessa segunda-feira, aqui em Três Lagoas. Você que nos acompanha por imagens, pela rede social, também pelo nosso portal RCN67. Confere comigo aí, Rua João Silva. Olha só, bem tranquilo neste primeiro dia da semana, primeiro dia útil, segunda-feira. O céu agora já está um pouco mais nublado, conforme no meio da manhã, amanheceu nublado, depois o sol apareceu, agora nublou de novo, indicando essa possibilidade de pancada de chuva no período da tarde. Temperatura 29 graus nesta segunda-feira. O climinha ainda está agradável, mas está um pouco abafado ainda, né? Bom, nós vamos para um rápido intervalo. Eu continuo por aqui, te convido a continuar com a gente no TVC Agora, porque já voltamos.
acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Sports. De segunda a sexta, a partir do 12:30. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Sports, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Sports. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. Volta às aulas com a Giga. Material escolar com os melhores preços, só a Giga tem. Na Giga você encontra a maior variedade em mochilas. São vários modelos, tamanhos, cores, estampas, com preços a partir de R$19,99. A maior variedade em cadernos também está na Giga. Caderno 10 matérias, 200 folhas, só R$9,99. E mais, na Giga você ainda parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros dos cartões. É isso mesmo, 12 vezes sem juros. RCN Sports, ainda hoje, 12:30. Estamos de volta, meu povo, e agora os destaques do esporte com Israel Espíndola. Daqui a pouco, o RCN Notícias Esportes chegando com tudo, né, Israel? É isso aí, Rude. Daqui a pouco, 12:30, RCN Esportes aqui na sua TVC HD, canal 13.1. Vamos falar do campeonato paulista, teve o Corinthians que venceu lá, Calma aí. Foi com muita sede ao pote, o atacante chegou na área ali, mas esqueceu de não receber o passe. Calma, tá sem áudio agora o Israel, mas nós já estamos consertando ali. Já tá no jeito? Já tá ok? Dá bom dia, Israel. Bom dia. Ah, agora sim, meu irmão. Conta pra gente então quais são os destaques. Ai, TV ao vivo, sempre TV ao vivo. Ó, 12:30 tem RCN Sports aqui na sua TVC, canal 13.1. Vamos falar do Campeonato Paulista, o Corinthians venceu o Ituano. Vamos falar do Fla-Flu, rapaz, pegou fogo o Fla-Flu. E claro, vamos falar dos nossos heróis aqui de Três Lagoas, Campeonato Brasileiro de Vôlei de Praia. Arthur Mariano, de Três Lagoas, é campeão. Vamos falar do Gustavo, que saiu da segunda divisão, vamos dizer assim, e está no top 8. E claro, vamos falar da Ana também, que brilhou lá em Saquarema, no Rio de Janeiro. Tudo isso, muito mais, já já, RCN Sports, aqui na TVC, Rude. Então não perde, né, minha gente? Daqui a pouco, 12:30, Israel Espíndola e o melhor, só o supra-sumo do esporte para você aqui na sua TVC HD, canal 13.1. Olha, a Petrobras informou que chegou a um acordo para as minutas contratuais para a venda, então, de 100% da UFN3 com o grupo russo Acron. O anúncio de venda da fábrica de fertilizantes foi feito pela ministra da Agricultura, Tereza Cristina, durante evento na sexta-feira em Três Lagoas. A ministra esteve na cidade para participar do lançamento de pacote de obras e anunciou a venda da fábrica. Então eu quero dizer que a UFN3 vai sair desse movimento. Após o anúncio da ministra, a Petrobras confirmou a assinatura do contrato de venda e disse que depende ainda de tramitação na governança da Petrobras após as devidas aprovações governamentais. Em entrevista à TVC, a ministra falou do processo de venda. Nós estávamos conversando sobre isso já há muito tempo, o governador Reinaldo esteve lá e o presidente Jair Bolsonaro ligou, porque nós vamos para a Rússia agora dia 12, e esse era um dos assuntos na nossa agenda, né? E que acabou, que foi concluída. O presidente acabou de me ligar, feliz da vida, desejando aí muito sucesso a Três Lagoas e a agricultura brasileira, que vai ganhar muito com a implantação dessa fábrica, que produz produtos nitrogenados, ureia, e que é imprescindível para a agricultura, para que a nossa agricultura cada vez seja menos dependente de importação desses nutrientes. Então, já tem previsão, ministra, para quando? Calma, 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 acabou de anunciar, acabou de passar no conselho, né? Agora lá na Rússia, provavelmente nós temos uma reunião marcada com vários produtores de fertilizantes e eles estão nessa lista e, consequentemente, nós teremos notícias lá bem frescas de como é que
isso vai acontecer, quando é que eles chegam aqui, enfim. Mas agora é o próprio grupo Acron. Me tira uma dúvida, Mateuzinho. Responde para mim. Você quer ganhar um carro zero quilômetro? Eu quero! Gente, muitos querem. Mas você pode ganhar, porque neste momento eu sei que você está indo para uma das lojas participantes, parceiras dessa promoção. Vai preencher o cupom e aí vai concorrer a um carro zero quilômetro no valor aproximado de 60 mil reais. É carrão para você. A promoção Explosão de Prêmios vai te dar esse presente, vai te dar esse prêmio. Imagina só, 2022 de carro zero na garagem, isso é possível. Participe, o sorteio será dia 24 de março, ou seja, pouco mais de um mês para você participar. Então, não, calma aí, deixa eu... É um mês e 20 dias, mais ou menos, né? É pouco tempo. Então corre, porque quanto mais cupons você preencher, maiores são as chances de você levar para casa esse carro zero quilômetro. Vamos lá, que o tempo está curto. Você tem que correr para uma das empresas participantes, parceiras da promoção, preencher o cupom e colocar na urna. Aí tem que torcer, mas torcer muito. Sorteio do carro, 24 de março. Onde você pode preencher o seu cupom? Na Olho Vivo Vistorias, Ótica Especializada, Restaurante Bacana Marina do Lago, Ótica e Relojaria Rever, Laboratório Biocito, Contrate Vistoria, também a Inovatec, Sorveteria Gela Boca, Doutor Hérnia, também tem Canário Brasil, Supermercado São Francisco, Vasoli, Churrascaria Gramadão. Atenção então, carro sendo sorteado dia 24 de março, ao vivo aqui no TVC agora. Mas antes, eu vou fazer mais um sorteio. Dia 24 de fevereiro nós vamos sortear uma viagem com acompanhante, R$1.000 em dinheiro, também secador de cabelo, piscina plástica, entre outros prêmios. Dia 24 de fevereiro. Não esquece, é prêmio para você. Promoção Explosão de Prêmios, minha gente. Mais uma iniciativa do Grupo RCN para você, que é o único grupo de comunicação do estado do Mato Grosso do Sul que te presenteia com um carro zero quilômetro. Não perca tempo e participe! Vamos para Paranaíba agora? Porque lá o DENIT marcou audiência pública para tratar de construção de travessia na BR-158. Obra vai resolver um problema de conflito viário na rodovia BR-158 com a via de acesso ao distrito industrial no município. Vamos lá. Olá, Rude. Bom dia para você, bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. E o Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, o DENIT, realizará no dia 10 de março uma audiência pública para discutir a contratação e quais serviços também serão necessários para a construção de uma travessia de pedestres para acesso ao Parque Industrial pela rodovia BR-158 aqui em Paranaíba. A audiência pública será realizada na Câmara Municipal. O horário ainda será definido e divulgado para conhecimento de toda a população. Os recursos foram assegurados por emenda parlamentar e foram repassados ao DENIT para a execução da obra, que beneficiará mais de 1.200 trabalhadores de diversas indústrias instaladas no Parque Industrial aqui do município. E conforme o prefeito Michael Queiroz, a proposta do DENIT, após estudos, é que sejam feitas duas rotatórias com ampliação de pista dupla até a altura da Pampilhe Calçados. O túnel não estava atendendo os veículos grandes, apenas carros, bicicletas e também motos. E com a pista dupla, então serão construídas duas rotatórias, uma para atender os moradores da Coab Santa Rita de Cássia e outra passarela, né, para os pedestres e trabalhadores do Parque Industrial, enfatizou aí o prefeito. O levantamento, segundo o chefe do Executivo, foi feito pelo DENIT e dentro de 40 dias deve ser feito o projeto, que será detalhado ao prefeito e também vereadores e aos moradores durante a audiência pública. Sem dúvida nenhuma, uma obra que a população está esperando lá, né, também. Parabéns aí, vamos torcer para que dê tudo certo. Marizinha, vem para cá, por favor, vamos mostrar a foto da galera, o povo que está participando junto com a gente, como que você está? Tudo bem, Rudy? Bem também. Segundou, tem umas fotos aqui desde semana passada, viu, porque na sessão não aparecia, então o pessoal está aqui me cobrando. Então vamos atualizar esse negócio. Se você mandou sua foto para cá, 992344539, essa é a hora de aparecer no TVC. É você no TVC, vamos ver. Bora, Rudy. Deixa eu ver quem está aqui. Primeira fotinha. Aí, vale vídeo também, tá, meu povo? Essa lindona aí, quem que é? Olha, essa daí, deixa eu ver aqui. É a Sandra? Não sei. Daí.
É aniversariante, eu acho. Sou a Neide. É. Hoje é aniversário da minha Vitória, da minha filhota Camille Vitória. Ela fez semana passada 18 anos. Uhum. Parabéns. Olha, maioridade. Cuidado, hein? Tô brincando. A Vitória, né? Parabéns, isso. Então. Que Deus abençoe. Um beijão pra você. Todos nós aqui do TVC desejamos tudo de melhor pra você, tá? E essa próxima turminha... é a Manu e a Sandra, lá do Nossa Senhora Aparecida. Tava curtindo o intervalo. Manu e Sandrinha. Intervalo. Manu e Sandrinha. Beijão. Quem mais? Próximo. Olha a dupla, olha a dupla. Esse é o Henry e o Heitor, lá do Jardim Imperial também. Henry e Heitor. Como é que Heitor é o nome do meu bebê também, meu filho? É verdade. Heitorzinho. Beijo pra vocês. Um beijo pra vocês. Quem mais? Olha, essa daí... dupla... Quem mandou foi a Márcia do Colinos, é o Matheus e a Maju. Matheus e Maju, aquele abraço apertado do tio Rude para vocês e toda a galera do Colinos dando a moral pra gente aqui assistindo o TVC agora também. Mais alguém? Não. Acabou. Então faz o seguinte, manda sua foto para cá, 992344539. Nosso WhatsApp tá na mão da Mari aqui, só aguardando então o seu contato. Lembrando que pode mandar vídeo também, mas videozinho curto, tá, gente? Videozinho de 10, 15, 20 segundos no máximo pra gente poder... ter tempo de colocar aqui seu nome, horizontal. O seu bairro e para quem você manda abraço, tá? Isso mesmo. A câmera assim, ó, deitada, na, né? Pra poder ficar bonito no telão. Isso mesmo. Manda seu vídeo para cá, 992344539, intervalo e a gente volta. Já, já. Sai daí não. Saúde da família é pra gente cuidar com amor. Ainda mais agora, né? E sabe qual é o lugar ideal pra cuidar bem de quem você ama? Vem com a gente. Amor Saúde é a maior rede de clínicas populares do Brasil. No Amor Saúde você tem consultas médicas, odontologia e exames em um só lugar. Você é atendido com todo carinho e por um preço que pode pagar. Aí eu vi vantagem. Marque sua consulta através dos nossos canais de agendamento. Amor Saúde. Quem ama, cuida. Qualidade de vida também passa pelo seu bem-estar. E para estar bem, o seu sorriso deve estar em dia. Para voltar a sorrir, a Hora Única cuida de você do começo ao fim, oferecendo todos os tratamentos no mesmo lugar. Desde uma limpeza até implantes com a máxima qualidade e segurança. A Hora Única conta com um time de especialistas pronto para te atender de uma maneira diferente, humanizada. Equipamentos modernos como raio-x panorâmico digital e até centro cirúrgico especializado. Por isso que eu escolhi a Hora Única para cuidar do meu sorriso. E nós queremos cuidar de você também. Hora Única Implantes. Você pode e merece melhor. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Ô Carlão, essa parede aqui vai pintar de qual cor? Essa aqui, ó. Verde sereia do mar. Verde sereia do mar. Ouve o mar, ouve o mar. Esquisito, hein? Latex Velomais, lata 18 litros, apenas R$269,90. Tinta para piso Velotex, lata 18 litros, a partir de R$194,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Voltamos, meu povo. E olha, tem bastante foto, né? Vamos tem aproveitar para dar uma atualizada? Hoje. Vamos. Bora. Essas de hoje. Quem é? Olha aí, no andador! Esse daí é o Gabriel. Isso, o Gabriel lá do bairro Paranapungá. Oi, Mari Rude, aqui é o Anderson Gabriel. Beijo, lindinho! Um beijo, fofo. Quem mais? Ah, essas lindas de sempre, a Joyce, né? Uhum. E a Natasha, lá do Bosque das Araras. Bosque das Araras, sempre dando uma audiência imensa pra gente também. Aquele abraço apertado pra vocês. Um beijo, família linda. Próximo. Quem mais? Olha aí, o Fé, é o Arthur, bicho! Tá aê, vendo? Tamo junto, Arthurzinho! Esse é o Arthur, lá do Jardim Eldorado, acompanhando. Quem mandou foi... Ah, foi a Danga que mandou esse. A Danga? Isso. Beijo, Danga! Beijo pra você, obrigado, Danga. Obrigado pelo seu carinho de sempre.
próximo. Rude, eu vi você bem grandão ontem. Vou mandar um beijo pra vocês todos. Eita! Mandou, ela te viu no outdoor, acho que da Oral Uni, que a mãe dela mandou. Ah, que legal. Por isso que ela mandou que te viu bem grandão ontem. Ah, coloca de novo essa fofura. Não, põe de novo, põe, merece, merece. Põe de novo essa fofura toda aí. Rude, eu vi você bem grandão ontem. Bem grandão. Vou mandar um beijo pra vocês todos. Um beijo. Linda. Um beijão gigante pra você, coisa fofa. Obrigado por esse carinho todo, viu? Eu amo quando a criançada participa aqui junto com a gente, tá? Ó, a partir de hoje, eu vou sempre estimular a galera a mandar vídeo. Eu gosto pra caramba quando vocês aparecem aqui. É, ainda mais quando vocês têm esse protagonismo. É isso que eu quero fazer. Quero que vocês apareçam. Então, sempre mande vídeo pra cá no nosso 992344539. A Marizinha é quem fica ali sempre recebendo esses materiais, separando. É um mais legal que o outro, né? Pois é, Rudy. Quero agradecer aqui aos pais, né, que incentivam aí a criançada a assistir jornal. Que bom, e ficar bem informado também, né? É bom assistir desenho, é bom dar aquela zapiada no YouTube ali, eu sei que a criançada com sempre certeza assiste, né? Mas é bom também ficar de olho aqui no TVC, trazendo aí as informações da nossa cidade também. Um beijo enorme pra vocês, que Deus abençoe cada um dos pais e também a criançada, né? Isso mesmo. Tem mais? Fechou por hoje? Fechamos por hoje. Então, muito obrigado a todo mundo pelo carinho, pela audiência. O Israel Espíndola já está se preparando para entrar com RCN Esportes. E a gente vai ficando por aqui, né, Mari? Sim, senhor. Voltamos amanhã, porque a semana só tá começando, né? Segundona, né? Segundona. Tá disposta? Tá legal? Sim. Tá bacana? Estamos ontem. Então bate aqui, não me deixa no vácuo. Não. Meu Deus, ele sempre vai jogar isso na minha cara. O resto da vida só. Só pro resto da vida. Tá bom. Gente, muito obrigado. Que Deus abençoe cada um. Amanhã o seu TVC agora volta com muito mais pra você. A partir das 11 horas, você sabe que nós temos um encontro marcado aqui na sua TVC HD, canal 13.1. Marizinho, obrigado pela parceria. Semana começando firme e forte, né? Firme e forte. Simbora, meu povo. Tchau, tchau. Valeu. Deus abençoe. Agora. Apoio. Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas. A gigante do seu lar. Amor Saúde. Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP. Moda para toda a família. E o crediário mais fácil do Brasil. Oral Único. Por você, sempre o melhor.